Saudações netbebáticas, sejam então bem-vindos aqui ao meu canal do YouTube e hoje estamos aqui para mais uma Item Shop. Atenção, que esta Item Shop foi feita na live stream anterior que eu estive a fazer então com o Tuga, em que fizemos algumas fights, em que fizemos alguns outfits, customs, etc. Portanto, agradeço já o esforço de todos que estiveram presentes, mas é lógico que eu tinha que fazer também esta loja separada porque é um hábito meu. Portanto, temos aqui, continua aqui, pacote agente duplo e o pacote picaretas das sombras. Portanto, eu acho que este pacote devia ser tudo junto, devia ser mais barato porque as skins já existiam, mudaram a cor e pumba lá, toma lá isto. Temos aqui um pacote 3.700 V-Bucks ou 25 € com 12 € é muito euro só por estas coisas. Eu aqui neste pacote curto bastante uma das skins que é exatamente a silenciosa. Por bastante esta skin, seja ela preta ou branca, o resto é, não é por aí. Hoje temos aqui então para o dia 13/7/2020, roubo, é entrar, sair e enriquecer, ok? Parte do conjunto Gangue da Fuga, aí está, portanto é uma skin que tem a versão dos dois estilos, não é? Branca e também preto. Temos aqui também o Totem, não é? Tacanho, é uma lama, uma espécie de lama com umas pinturas a índio. E uma cabeçorra grande com um corpo pequeno, como vocês veem ali as patas, está também muito fixe. Não é das skins que eu mais me agrada, por isso é que não a tenho comprado, mas é uma skin que também pode então pertencer ao vosso inventário se vocês estiverem de acordo. Chiclareta está aqui, portanto é uma picareta que à medida que vocês a usam, vão enchendo ali uma espécie de pastilha, como vocês fazem o balão da pastilha, é igualmente o mesmo, a mesma mecânica, e depois. Rebenta. Temos também aqui as bombas de chiclete, que é skins para armas e veículos. Eu não gostei muito deste, acho que devia ter outro tipo de cores, mas faz parte do conjunto, portanto as cores são estas. A bombardeira chiclete é a bombardeira e é chiclete porque é cor-de-rosa. Portanto, temos aqui também esta mochila, chiclete explosivo, como vocês vão ver, lá é umas bolinhas e a mochila em forma de bomba. A bombardeira chiclete tem dois estilos. Com e seus óculos, portanto, o que ficou óculos, o que fica sem óculos, não sei, eu não prefiro, eu não gosto muito desta skin, a não ser porque não me faz assim grande noção. Depois temos aqui a Mordiscareta, é uma picareta da temporada 3, está disponível então no jogo desde a temporada 3 e é parte do conjunto Guarda do Dinossauro, arranca um pedaço da competição, portanto, é uma picareta muito fixe. 1200 V-Bucks está acessível e é uma picareta de nível épico. Depois a Crystal, ok, Clareza, Raciocínio e Visão, temporada X, 800 V-Bucks, está acessível aí a muita gente. E é uma das skins mais bonitas de Fortnite. No entanto, pertence àquele leque de skins normais, que eu considero normais, ou tryhard, sei lá, mas é barata e também tem assim um aspecto corridinho. Depois temos aqui o Bronto. Como eu disse na livestream que fiz com o Tuga, eu acho que esta skin fica bem se todos usarem uma skin de dinossauro diferente, fica tipo os quadrados de dinossauros, duplo de dinossauros, trio de dinossauros, etc. Mas de resto, não vou muito à bola com esta skin. Portanto, é fixe, mas não é fixe. Não sei se perceberam. Temos aqui então o Pterodáctilo, é um glider, não é? É assim meio estrombício este Pterodáctilo, devia ser. Uma coisa assim mais robusta, mas não. Também está presente no jogo desde a temporada 4 e por isso não podemos queixar muito. De resto, o Castor está de volta, não é? Este feiticeiro que tem o estilo fogo e o estilo gelo, que também fica muito bem. Parte do conjunto de artes arcanas e veio para o jogo então a partir da temporada 6. A mochila também tem os estilos diferentes, o fogo e também o gelo, portanto está muito nice. Depois, varinha estelar, faça seus oponentes e chegar nas estrelas, portanto. À medida que esta varinha anda, ela vai deixando cair umas estrelinhas, como vocês podem ver ali. Se usarem a varinha mesmo, ela vai deitar muitas estrelinhas à volta. Portanto, 800 V-Bucks está a ser ali ao pessoal, temporada 8. É uma grande varinha, uma das varinhas mais requisitadas aí no Fortnite. Toda velocidade, como eu disse, é um emote que vem então da invasão Área 51 e é muito identificado nas tags como a corrida do Naruto. 500 V-Bucks está acessível e é um emote móvel. Divergente é aquela skin que tem ali o logotipo da base do Salvo-Mundo, não é? Em tons de amarelo. É uma skin que já esteve na loja do Salvo-Mundo e passou para aqui com algumas modificações. Entretanto, usa viseira e máscara, como eu disse,
Está a perceber o Brasil contra o Covid. Agora lançamos estas piadas assim meio secas para criar conteúdo, mas pronto. Sendo na vanguarda, parte do gosto de mercenário moderno. Na temporada, no jogo, desde a temporada 7, portanto, já tem algum tempo também esta assim. Ritmo tropical é aquele ritmo que tu não vais querer deixar de ouvir, porque é simples, é uma espécie de acústico e calha muito bem aqui no ouvido fazer então, ouvir então esse tema que, pelos vistos, é super, super, super simpático de ouvir. Jubilo é aquele emote que vem da temporada 3 e, como eu disse também no livestream, se vocês estiveram a assistir, temos até um emote que, se não tiveres uma skin da temporada 3, mas tiveres um emote, o adversário já te considera perigoso. Depois temos aqui o de Kitsune, Armas e Veículos, com esta skin, que pertence então também aqui ao conjunto atemporal, tal como o fluxo atemporal. Este glider é muito fixe, já fiz a análise dele a loja passada, portanto, chequem. Temos então aqui também o gume duplo. Eu acho que estas picaretas duplas podiam se transformar só numa, como acontecem em algumas picaretas agora deste novo capítulo, e temos, deste nova season, e temos aqui o atemporal de verão, que tem esta mochila, mas também tem versão com camisa, que eu prefiro. Como vocês podem ver ali, tem ali o Kitsune. Está muito fixe, eu prefiro assim. Portanto, depois temos aqui as lâminas luxuosas, que são as lâminas da conjunto, que é o dos corações. E temos então novamente aqui a polémica de mudar skins, cores e afins, e visitar mais 15 paus aos consumidores. Há gente que compra, há outra gente que não compra. Eu não comprei porque espero que isso se torne um estilo, mas se não tornar, vou comprar. E se comprar e se vier posteriormente a se tornar-se um estilo da guarda do amor, espero que digamos, depois me devolva os V-Bucks. Entretanto, esta é a loja então para o dia 13/7/2020. Saiu de cá o Capitão América, só falta daqui a um ano, precisamente no dia 3 de julho, 4 de julho, 5 de julho, por aí, com os outros skins da Libertação da América. E basicamente temos então aqui esta loja porreirinha. Se comprar alguma coisa, utilizem o código, se quiserem, do NetWeb. Chama a ajudar a mim e ao canal. Ficamos então por aqui. Uma boa semana a todos. NetWeb is off. Arrasa.